Cultura tem, mas todos os dias, de segunda a sexta, o jornalista apresenta, em resumo, as principais informações que marcaram o dia numa abordagem pormenorizada com os protagonistas e especialistas das notícias colecionadas. Tira teimas, ouça e tire a sua conclusão na Capital FM Rádio Notícias. Ontem, para tudo aqueles que estão seguindo emissões nas últimas semanas via online, para todos os cantos do mundo, nessa hora, 8 horas de noite, nesse programa também que está a sair 10 horas de noite, mas tendo em conta esses trabalhos experimentais que nós estamos nele, não antecipa horas. Portanto, e mais um dia de trabalho, hoje dia 27. De dezembro, últimos dias de ano, 27 de dezembro de 2022, nós estamos no segundo dia útil de essa semana, e mais um dia de trabalho. CFM, a verdade sem fronteiras. Ao longo de minutos que estão para diante, não fala gente como nesses primeiros dias assim também. No ensaio, o programa que está ainda em si, tempo completo, nasce tempo inteiro, na assim encontro, tempo mesmo, tempo completo com os ouvintes da Rádio Capital FM. Não falando, não passa só tempo de dar indicações, tipo apresentação, de um bairro indicar alguma nossa junta, mas não é de um pônei para fora, um bocadinho com alguns convidados. Ainda com assuntos e de que lhe interessa tem a ver com aquilo que é de atualidade, mas em princípio, ora que não a trata de tirar mesmo dúvida, tirar ilações, tirar temas. Não a falar a voz sobre assunto nesse programa, Liga 530 de Pecador, classificado de Cabum 2022. Com aumento de casos de violações de direito de pecador na Guiné-Bissau, vice-presidente Liga Guineense de Direito de Pecador, Boubacar Touré, para a Rádio Capital, nas emissões via internet, via online. Não há ouvir se conversa ao longo de minutos que estão para diante. Também se conversa por ouvido no tempo inteiro na página de Rádio Capital FM, através de internet. Ainda que em polêmica, gentes que está vindo na feira de praça é falar com uma câmara, é pensar com uma câmara mista para cobra 50 mil francos CFA para cada metro quadrado na câmara municipal na feira municipal de Bissau, feira de praça. E queima a manga de tempos, que cal compudo a manga de tempos, inaugurado aonde. Mas o assunto está na junda de um pouco para todo lado. Câmara Municipal de Bissau, empresa que ganha o concurso para fazer gestão de que fera, e do outro lado, gentes que também levam na feira de praça. Sobre ele mesmo assunto de feira de praça, inaugurada ontem, quase falta só para abrir a porta para a gente começar a vendê-la. Não contacta sem sucesso, nunca consegui. Câmara Municipal de Bissau para não ver aqueles nesse programa. Infelizmente, não contacta, não aguarda até fecho desse programa. É, retalhistas, associação de retalhistas, para não papir aqueles nesse programa sobre inauguração de feira e se abertura para ir trabalhar. É, não aguarda, só que não fala sem contactos para não papir aqueles nesse programa ainda a osso. E um outro alguém também que não vai contactar, empresa aqui na base de feira de praça, através de seu advogado. Não na papia que confirmaram sua presença nesse programa, Alcibiade Alves Gomes dos Santos, ele é advogado, gabinete de advogado de empresa que ganha o concurso para gerir feira de praça. Entanto, suma aqueles que não seguiram na nota, no contacto é três partes: Câmara Municipal de Bissau, e que foi possível, nasci mais altos responsáveis, presidente, vice-presidente, e que foi possível. Bom, nunca consegui ter eles. Não contacta a Associação de Retalhistas de Guiné-Bissau sobre assunto de feira de praça,
O primeiro dia não confirma, não aguarda essa confirmação, na minutos que não vem. Por que não vai ver aquele limão que diante confirmando se presente? E empresa que não agir fora de praça, através de gabinete advogado, na voz de Altiviade Aldis Gomes dos Santos, nesse programa. Assim que não fica na minutos que está no para diante. Boa noite, bom dia, bom sintonia com o CFM Rádio Notícias. Ainda que nas emissões online, emissão na internet, por óbvio, só na internet. Boa noite. CFM, a verdade sem fronteiras. No programa Liga Guinense Direito de Pecadura através de vice-presidente Boubacar Touré e fala com a catástrofe 2022. O que é que não aconteceu com o aumento de preços, aumento de casos de violação de direito de pecador e papel para a rádio capital de que e fala com a gente nos últimos tempos 2022 e olhado gente está apanhado, assustado. Quem despanhado é soltado. Então, 2022 para a Liga Guinense Direito do Pecado Suma, quando fala vice-presidente, e fala com uma Icano Cupom. Por ser mais, digamos assim, moderado, um balanço catastrófico. Primeiro, a razão, não assisti no ano 2022 fenômenos que eram impensáveis na Guiné-Bissau. Ou seja, não assisti vários casos de ataque contra cidadãos civis desarmados, cidadão comum indefeso, atacados, aliás, na sua residência para homens armados que nem exibem uniformes com armas oficiais do Estado de Guiné-Bissau. Depois do acontecimento 1 de fevereiro, não assisti caso do Dr. Rui Landinho, comentador nessa própria rádio estação ali, não mandar no... Se aquele que 2022 que está a despedir, nós é dia 27, ali com o fim de semana, o tênis 2022, na bem esse caminho. Com manga de coisas que acabam ali que te ensinam, ou que não te ensinam, cargando a 2022. Porque ele está para na lena, pera. Ano, data, dia, mês, tudo está para na lena, pera. A boca está lá, boca coisas o fim, cariba dela. Agora, se eu te ensinar coisas o fim, cá, infelizmente. Eu te ensinar coisas o fim, cá. Felizmente, coisas normal o fim cá está também gente normal. Bom, 2022 está na caminho para bem. Se é que te ensino, ou é coisas que te ensino sem tudo, vai bem que ele se caminho. Liga 530 Pecador fala com uma Iano de catástrofe. 2022, com aumento de casos de violação de direito de pecador. O Banco chama o governo para. O governo de Cuma. Guineenses sobre agravamento da situação, na que está a falar de preços de coisas que subem também alto na Guiné-Bissau. O governo não vai fazer nada desses tipos de medidas, mas ninguém vai falar como o Estado de Guiné-Bissau tem que fazer, mesmo coisa de Senegal, Cabo Verde, etc. Não tem nenhum produto interno bruto diferente, mas pelo menos que houvesse algum sinal, algum gesto de parte do governo, de autoridades competentes, de que uma medida de ser possibilidade é tentar mitigar efeitos de inflação. Nada disso aconteceu. Pelo contrário, nós assistimos a um governo profundamente empenhado e determinado em empobrecer cada vez mais cidadãos através de impostos, agravamento de taxas de impostos. Impostos e que, juntado com a inflação que tem, aos cidadãos comuns muito mais pobres do que há 4 ou 5 anos atrás. Aos, se não vai, os indicadores de pobreza na Guiné-Bissau, de triplicando. Preços de coisas de comer tudo subir, o salário de trabalhadores de Estado continua onde que está. Essa é a realidade.
uma garrafa, sempre não dá exemplo, né? Uma garrafa de óleo, marca Fula, há um ano está vendido 900 até 1000 francos máximo. Coisa está na preço acima de 1000 francos, mas diante lá, diante lá. Esse que está na conta, que realidade na Guiné-Bissau. No outro dia, não encontrei com um grupo de guineenses na rua. Eu falei, olha, o que não aconteceu na Guiné-Bissau impressionante de uma forma espantosa. Ano passado, com um período, um quilo de cal para pintar a parede custava 200 francos cefa. Esse ano, machos ali na Ecole, Ferra de Bandeira, perfeitamente. Centro de tudo, tem a mufnessa, tem a boncusas, tem a cavalindade, tem a bom tudo. É, um quilo de cal saiu ano passado em período de 200 francos cefa para 600 francos cefa. Buburi 400 francos de barel. Mas onde que a gente pensa na vaina? Carregar pecado e lavar rosto que é tudo com pé. Muita pena. Onde que a gente pensa na vaina? Não contaria muito, onde que não pensa na vaina? 200 francos, buburi 400 francos lá. Tá bem? É tudo o quê? Bom, se não puder falar o preço de buri, mas está a acontecer esse tipo de situação perante um trabalhador do Estado, que salário que aumentaram. Não continuando a conversa com o Bacar Touré, onde que fala com uma... Está preocupado. Eleições marcadas... Não, recenciais. É verdade, recenciais. Outro dia, semana passada, eu falei, não quero recenciar. Mas... felizmente não consegui registrar. Bom, eleições marcaram para dia 4 de junho de 2023. Lico menos de uma semana. Outra semana é só horas. Deus guardar vida e saúde. Não nada de chamar novo ano. Então, naquele novo ano que marcaram eleições legislativas. O Bacar Kuma está preocupado com eleições porque gente está na junta com outro. Branco falar com uma S por bem bem ainda, junta por bem burila, com eleições como nobi, Bubacar Touré. Nunca estou otimista por uma razão muito simples. Para já é um ano de eleições. Em 2023, ano é que marcado, olha, o recém-último decreto presidencial marca eleições para dia 4 de junho, mas eleições que a partida está à volta de discórdias, de desconfianças entre diferentes atores políticos. Esse é um elemento preocupante, porque há eleições num contexto de desconfianças mútuas fortes. Não se não cria condições para desestabilizar o país depois de eleições. Esse elemento, por si só, que está a augurar um ano de grandes expectativas, um ano de algumas melhorias. A gente vai para eleições sem desconfiar de um outro. Eu até entendi que ela manga dele. Tudo tem razão. Eles tudo têm razão. Bom, gosto que tem um problema de Comissão Nacional de Eleições que se mandato acabar. Mas acaba magistrados que estão lá. Ou juristas, ou qual nome que é por chamar. Magistrados que estão lá. Gente que está a trabalhar, sem trabalho normal, de diário, de todo dia. Até falar prazos processuais, prazos, a hora que o prazo passa e passa, aquilo é complicado na justiça. Como é que a gente continua a defender aspecto de mandato da Comissão Nacional de Eleições, que passa prazo? Seja como for, não falar, a gente na recência já, agora não recência hoje, LCNE, continuando a andar a tirar de recenseamento também, na cumprir com mandato caducado. Se vai banco para levantar dinheiro, com bilhete fora de prazo, que está levantar. Mas, não sei gente é especial, mas não é especialidade na malvadeza na Guiné-Bissau. Não conta muito, não para, bota em dia que você tem. O vai banco para levantar dinheiro, bilhete fora de prazo, porque não levantar dinheiro. O vai multibanco para levantar dinheiro, cartão multibanco fora de prazo, o cara não levantar dinheiro. Bem, o que é que manda agora? A gente tem que estar em dita. Que esse é o que é que bom, não vai. No dia 4 de junho, que lá está lá, é na Perano. Deus não ajudar tudo no Tigala. Ou Satanás não ajudar tudo no Tigala. De lá, não está falando 4, então o que é que eu falo agora? Mas dia 5 não tem agora também.
certeza, dizem não tem. Dizem não tem. Bubai banco para levantar dinheiro com bilhete fora de prazo, o camate. Bubai banco, multibanco para levantar dinheiro com cartão fora de prazo, e porque não olha? Porque tem. Porque não passa prazo. CNE passa prazo. Em cartão multibanco passa prazo. E bilhete vai levantar dinheiro o que ele passa prazo. Agora é preciso dar o prazo de novo. Eleições marcadas, recenseamento eleitoral na Curi, na Guiné-Bissau. Acabou de ver. Preto e mau por natureza. Preto. Vai lá. Preto, mas então, que cada seguir religião, caminho de Deus. Ele que põe mal. Preto e mau de entre. CFM, a verdade sem fronteiras. De texto original de Luiz Inácio Lula da Silva, que na tomar posse, ele é investido dia domingo. Agora não está falando dia domingo. Dia domingo e 1 de janeiro, 2023. Que tudo e mais a manhã na fazer na Brasil, para parte de quintas de Bolsonaro, para amanhã tomar de posse para complicar a terra. Uma razão, uma boa são Lula falece em tempo, texto original. Se vou prender, na torna herói. Se vou matar, na torna mártires. E se vou deixar, na volta a ser o presidente. E falei-lhes mais outra conversa. Vou tentar enterrar, mas a minha semente. Em seguida, nasce de novo. Claro, o capital falou, é texto já adaptado, dia 20 de dezembro. Se vou prender, não na torna heróis. Se vou matar, não na torna mártires. E se vou deixar, não na volta a ser do CFM de sempre. Escutem, Brasil, tudo tipo tem lá. Vai olhar o homem lá com uma L que disse bomba e põe perto do aeroporto para bem rebentar para ninguém cair. Hoje a gente não prepara o mundo inteiro. Até semana passada confirmaram a presença. Não vai lembrar disso que não vai fazer jornalismo. Se tem um presidente no mundo, que vai, outro presidente do mundo, vai mas se tomar de posse, de investidura. Na total de 30 presidentes do mundo. Pelo menos, Brasil na conta que é número. Lula é mundo. Todas as profecias estão ultrapassadas, estão acontecendo. 30 presidentes do mundo. Confirma-se presidente para a presença. Para a matar investidura de Lula na Brasil. Tanto não falar aquela realidade. A nível de Guiné-Bissau, trabalho, Guiné-Bissau também sim participa na cerimônia de investidura de Luiz Inácio Lula da Silva. CFM, a verdade sem fronteiras. Não falar assunto com polêmica, ontem inauguração de feira de praça, depois de, que é o queima? E queima tanto tempo, e vem com puto. Dinheiro buscado através de bancos, Câmara, buscar dinheiro ao governo através de Câmara, buscar dinheiro ao banco, dinheiro ao compudo. E fica tanto tempo na junda entre gentes de fera e gentes que não gerem fera, com Câmara, tudo e mais alguma coisa. Mas aonde inaugurado? Ontem, segunda-feira, inaugurado. Depois de inauguração. E tem reações por parte de Associação de Retalhistas de Guiné-Bissau. Ali o CID e papel para a imprensa sobre esse assunto. Não houve se conversa aonde e na que está a falar de inauguração de feira de praça. E falta já só para se porta e abrir para quem entrar lá para a Bindi. Não houve ali o CID. O que é que passa? Porque ele era para o primeiro ministro. E Billy, ele toma trabalho de feira próxima. Mas o que é que fala no Brasil? Como uma feira na acaba, a hora que acaba, a gente arriba ali, mas quero que arriba ali, arriba com um monte de dinheiro, de papel ali, tudo que se vê. Quem arriba ali, cara, arriba a mão limpa. Mas a nona surpreendido com a atual direção de Câmara. Vai ver enganado, não fala enganado. Ele é barra negociação, que nunca atende. Não barra negociação, o que é que fala no? Sempre fala no. Tem que ser o que é falar no 200 mil para nessa vida. E ela, a Associação de Retalhistas, que não tenta a todo custo, nunca conseguiu ter eles para o papel que eles nesse programa.
E mesmo também esforço que nós fazemos para a própria Câmara Municipal de Bissau, para o próprio aqueles sobre o mesmo assunto e que foi possível, que inclinou a busca agora para o próprio aquele e gabinete jurídico de empresa que na base de fera de praça, porque não tem empresa que não gere ele, ele que não cobra, gente que cola dinheiro para estar no banco. E concurso público fazer para a Câmara Municipal de Bissau, uma empresa ganhar, não a buscar gabinete jurídico dessa empresa para o papel com Alcibiade Alves Gomes dos Santos para sobre assunto fera de praça, sobretudo no aspecto de para parte de empresa. E houve também junta em tempo sobre o mesmo assunto e vim acabar de chegar ontem na inauguração. Era tarde para a informação disponível, para dar conta recado que tudo partes estava reunido na Presidência da República, o Presidente Sissoko, para buscar, para entender muito sobre gestão e utilização de fera de praça. E fazendo feras soma aquilo que está tem na outro lado do mundo. Não na busca, soma que não na fala, gabinete de empresa aqui na base de fera de praça, para não ver aquela, através desse gabinete jurídico, como é que fera na base trabalhado, e tem conversa de um lado para o outro, preço fixado para a antiga direção de Câmara, informação que não tem aquele preço alterado, que seria o RIA, de 75 para 35, enquanto que, diz essa mesma informação que não tem a nível de sobre esse mesmo assunto, preço sai de 75 para 35, mas e continua tem ainda preocupação para gintes que está vindo para a feira de praça, para preço RIA, para cedo o 4.500 francos CFA por mês a nível de gintes que está vindo na feira de praça. Não continua na jogo, como é que não na papia com a Alcibiade nesse programa. Tira o tema de rádio Capital FM nesse mais um dia de trabalho. Não há dúvida, se uma pessoa fala esse assunto fera de praça, aquilo que tem maior atenção, tendo em conta como a gente eles está ligado a assunto de negócio. Informação ainda que não tem, está a conta recado como até ele ainda talvez quem que não gera fera, que é que mana discutido, quanto que a gente não vai pagar. Canto que ela apaga e como é que ela apaga? É que não é jubi, se não está papia com fora, que não tem já gabinete jurídico para papia que ela nesse programa. Alô, boa noite. Alô. Alô, boa noite. Sim, sim, não ouvi o doutor, mas só para não melhorar, só som. Mantenha a linha, Claudio. Alô. Sim, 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 muito, muito boa noite. Boa noite, doutor. Mantenha a linha para não ficar na ligação, para não perceber, não houve um outro melhor. E tem a ver com a questão de comunicação, aparelhos que manda aliás também é da comunicação. Não espera que deve aliás, não por não houve um outro trito. Doutor, boa noite. Boa noite, doutor. Boa noite. Somba, tudo bem? Muito obrigado, doutor. Doutor, é assunto de fera de praça. E como é que está já para parte de empresa que na gerir, de que eu faço parte de gabinete jurídico, como é que na gerir já, aonde fera é inaugurado? E tem já condição para ir começar a funcionar para a empresa com o bom advogado para ele começar a fazer gestão de fera? Boa noite, Sumba. Não vou lá. Boa noite também a todo o povo de Guiné-Bissau. Uhum. Não fala boa noite, sumo exatamente por mais uma oportunidade que da empresa Dialogue Petroservices, que empresa que adjudicado contrato de gestão administrativa, financeira e patrimonial de Fera de Praça. Dando a mim, na qualidade de advogado, e advogado que gere tudo em processo de feira de praça, tanto nessa como na altura de responder certas questões que os jornalistas humanas. Doutor, feira inaugurada ontem e
mas houve reação um bocadinho. E é de tarde, tem uma reunião na presidência. Que reunião, a nível de... Bom, antes não chega para falar de empresa, como é que não trabalha. A nível de empresa, o que permite isso? Tem já, isso é ultrapassado? Empresa fera podia abrir para a gente entrar lá para trabalhar? Não, nós não pensamos que os jornalistas são tudo está devidamente ultrapassado. Uh-huh. Porque foi várias reuniões que nós teve, tanto da Câmara Municipal de Viseu e também que a própria Câmara Municipal tem que antigos ocupados, não no papel, antigos arrendatários de que espaço, porque senão no papel de, nunca não falar de donos, porque o dono é Estado. O Estado arrendava 500 gigão, tanto na altura, infelizmente, tanto com o Vinquema. Tanto assim que o Estado decidiu investir uma soma na ordem de 4 bilhões e tal para poder erguer esse edifício que hoje, tanto que atualmente de melhor fera que nós não temos na cidade de Vitão. Mas depois de tudo o processo, o concurso foi sido ganha e o Estado entendeu como através da Câmara Municipal de Visão, fere investimentos que fazia lá e tem que ter retorno. Foi nesse quadro que ia adjudicar no fera e a nós efetivamente não tinha tudo condições para ter a inauguração que aconteceu, que efetivamente inauguraram para os seus clientes, senhor Presidente da República, tanto em termos de condições formais e materiais e criar tudo condições para definitivamente não começar a trabalhar. Doutor, houve inauguração, mas a seguir houve reação também para a associação de retalhistas. É reação? Isso aí é atenuado? Sim, nós estamos a fazer trabalho, inclusive nós tentamos solicitar o encontro, para ter um encontro para cada um que passa, para poder sempre em situação, ou não toma nota. Empresa que na Gerifera tinha uma associação para um encontro? Sim, a nós nos solicitamos, a empresa solicita antigos, representantes de antigos feirantes, ou não se entra na mesa, ou não rende a solução, porque o objetivo é tirar um ou outro se lugar. Tanto não foi claro, não conta com uma. 15 antigos ocupantes, tanto eles nasceram e não exercem direito de preferência. Obviamente, o jornalista, tanto condições que tem antes de fera, que é um caos, que condições que tem, obviamente que preço também deve ser diferente. Porque se o Presidente da República nessa intervenção, se conta claramente com a fera, tem que parar sem cabeça. Mas para a cabeça, preço e canto, doutor. Para se ligar que emana em si de gozo, preocupação para parte de gente que está bem de bala. Preço e canto, não pode se ver? Sim, a mim não é preciso um momento onde eu poder indicar o preço, porque o que fica acordado e valor para cada metro quadrado, que efetivamente não é praticado lá. Portanto, já houve encontro entre a empresa de Câmara do Municipal de Tissau, onde é que é determinado que o valor que nós temos para cada metro quadrado. Agora, gosto e trabalho também não está para fazer. É valor e canto. Retalhistas na denunciar com uma Câmara, emissário 50 mil francos serve para cada metro quadrado. Não é caso. E que é valor? De encontro com a agenda. Foi estabelecido para cada metro quadrado e valor de 35 mil, com margem de oscilação de 10%. Foi esse que estabelecido. Mas não pensa com uma. E tem ainda a possibilidade de dar uma notícia que antes do quanto. Para poder sim, dar uma papel, para poder indicar que soluções com a. Porque o que é certo é que a empresa. Está claro na cara de Cuma, da JTV da Cidade de Cuma, o campo de engajar um valor de 4 bilhões e tal, que diz que a minha renda oferta para o poder executar. Então, aberto para Diabo, para ter uma solução através de criar uma plataforma de diálogo entre a própria empresa que o próprio antigo ocupante de ferro.
Doutor, gosto, acho que o preço com a Câmara avança aquilo ou através de empresa, mas informação não. Que não tem, retalhistas na defender alguma coisa, suma 4.500. Sim, 4.500, se a jornalista suma, cada cacifo, cada metro quadrado, segundo o Rio Bapa, investimento que fazia, praticamente impossível, no Canadá, praticamente impossível. Portanto, não acho alguma, não tem que subir. Neste termo, não prejudicando o Estado, também uma empresa, mas não tive o que é possível, ou não sinta na mesa, não vai ter. Ora, quando eu falo de o que é possível, ele tem possibilidade de 35 reais ainda mais? Não, cada falou de possibilidade, diria. E possibilidade de que, ou não sinta, não vai ter solução na base de consenso. E tem já data para a sinta, quando eu falo, vou pedir encontro com o grupo de encontro. É de manhã, portanto, não pensa como a representante de retalhista de Navarro, efetivamente comunicar naquela que data que entende como a ir a favor de se provar com a cinta. Mas, não sendo claro, não acontece com uma situação tão urgente de que daí nem existe de nós mais rapidez para poder. Urgência para Bia? Urgência para Bia de quê? Urgência para Bia de quê? Tanto para não parte. Não tem interesse na hoje o problema de fera já resolvido para cada um que tem esse direito ou dos índices para poder ocupar a cacifa para começar efetivamente paga a renda para a própria fera começar já paga se cabeça. Sim, percebi, doutor, e urgente para a fera começar a trabalhar. Trabalhar precisamente. Começar a trabalhar para a cidadina de Bissau, se vir alguma fera para começar a trabalhar, que aponta bem para dar a compra ser produtos para satisfação de cenas. E urgente de não parte também, e urgente próprio da parte de antigos feras, para ver que é um processo que eles esperam canto ano aos feras de encalar, pensa como é que tem tudo necessidade de bem, olha, fera punta funciona, a eles ocupam espaço, efetivamente é punta para ter bem de ser produtos na fera. Doutor, também um processo sobre esse assunto. Depois do concurso público, e houve também reclamação para parte de outra empresa concorrente e também reclamação para parte de gente também de na feira, em relação à empresa ganha o concurso. É reclamações de ganha o concurso e fica já para fora, gosto que é que está em causa e só dinheiro que lhe pagaram, ou tudo dos controles ainda? Não, e o que aconteceu? Houve que queixa, nunca recebi nenhum tipo de reclamação formal, tanto para a antiga diretora de Câmara Suma para nós, nunca recebi nenhum tipo de reclamação formal para representantes de antigos ocupantes de ferro. Efetivamente, o que aconteceu? Houve uma apresentação de uma providência cautelar, que é normal em qualquer processo, uma empresa que fuma, ele que supostamente vive de ser ele que ganha e entra com uma providência cautelar. Mas, se uma tribunal vai analisar a providência cautelar, olha como é de longe, tanto que a empresa que tem condições efetivamente de falar o que bem declarado como empresa de vendedor. Tanto assim que indiferir liminarmente pretensões de empresa. Doutor, e tem já condição para a feira de praça funcionar? Ou independe já de reuniões que eu vou convocar a vendedores de feira? Neste momento, a partir da manhã, a empresa de dialogue entre emitir um comunicado na tudo rádio de direção, informando tudo interessado, em especial antigos ocupantes, não volto a reafirmar, antigos ocupantes, pedir para a administração de empresa na feira, para poder vai apresentar sem pretensão, ou seja, manifestar sem pretensão de ocupar um determinado cacifo dentro de cacifo, loja, talho ou dentro do de mercado central. Portanto, a partir da manhã, diligências não funcionaram, não nos conseguimos a tudo rádio, de uma administração de fera esteja em funcionamento. Aliás, tem já um administrador, um nomeado já, para efeito
de nome SAS. Logo, a partir de amanhã, para a gente começar a apresentar para efeito de registro sobre para retomar o trabalho na feira de praça. Perfeitamente. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado, doutor. Obrigado. Muito obrigado, doutor Alcibiades Alves Gomes dos Santos, ele de parte de empresa que na gere Fera de Praça. Já não tem indicação para parte de associação de retalhistas seguintes que na vem na Fera de Praça. Não buscar ter neles para não papir aquele sobre esse assunto de Fera de Praça. Não falar, é de tarde e tem uma reunião na Presidência da República entre partes, Câmara, retalhistas, empresa e tudo mais, na buscando na que é nascer empresa que não ganha, ganha concurso. A suma que não fala, não é de ouvir, se não está papiar com gente de retalhistas, para não entender melhor o que é que tem, o que é que discutido, o que é que ficaram nele na Fera de Praça. Portanto, não é Yubi, isso é uma crona fala, não tem associação de retalhistas, bom, gente de uma papia com Dembo, Dembo, boa noite. Boa noite, Dembo. Não pedi só para manter na linha, porque é coisa assim, ninguita, aparelhos, outra hora, botar rapaziada na papia, abençoa Dembo para manter na linha, para melhor não. Papiás e aquilo, não quero conseguir ouvir em outro. Então, eu vi o mesmo assunto, quanto na tenenda. Se Fera de Praça está aí, a vida, a gente entra lá. A administração conta como a partir da manhã, a gente vai dirigir para o serviço de administração de empresa que na gera Fera de Praça, para fazer seu registro e, consequentemente, para a copo de abrir para a gente trabalhar. Então, não na pera, para parte de retalhistas. Dembo, boa noite. Muito boa noite. E cadê Bias? Que não tem Dembo? Não, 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 Dembo sem linha. Dembo, boa noite. Boa noite, Sumba. Ah, ok, muito obrigado, Dembo. O que é que não pode falar? Fera de Praça, assunto ser ultrapassado, administração como para gente dirigir para amanhã, para registrar, para consequente ocupação de lugar na Fera de Praça, é assunto ser ultrapassado. O que é que não pode falar? Não pensa que não. Que está ultrapassado ainda, mas não espera como não ultrapassado. E que está ultrapassado ainda? Não, é que está ultrapassado ainda. O que é que falta? Não espera como não ultrapassado, não pensa como não na volta na negociação. Uhum. Realmente, de que para não poder enquadrar melhor tudo nos associados. Entretanto, e muitas coisas, no momento que não há pontos que não está para discutir, realmente, não na volta que a Câmara Municipal sentado para não poder concluir tudo o que é que deve ter concluído. Que, realmente. Para o Bosco, também na Fera de Praça, o que é que vamos fazer e resolvido antes de ir para a Bindela? Sim, não penso como assunto que está para resolvido, nem momento está a tratar de alto nível, realmente, a nós não preocupações maior, neste momento, e para tudo o tempo de volta para ser lugar, uhum. E realmente para preços também cedo acessível. Uhum. Entretanto, desde que não luta, se não vou subir, houve um prejuízo já lá durante manga de tempo que a gente se gasta na exercício de atividade e realmente que aqui fera e queima manga de vezes e exato, nas condições tudo tive grande dificuldade nem momento, na toda negociação e indica por tomar que situação de um momento a outro, para ânimo leve, resolvê-lo de outra maneira que entendo como ele resolve. Dembo, não falar de preço. Agora, quando falar de preço, tem você que tem um entendimento entre a Bosco, a empresa, a Câmara, quanto a preço que pode pagar? Eu não penso como não tem problema maior do que a Câmara, não que a empresa. De empresa e tem o que é mais importante e que a Câmara. Câmara, pronto, realmente a nós. Contrato que Câmara que não tem nela. Uhum. Realmente, então, se tem empresa gestor de lugares de mercado, não pensa como é. E normal, se achar assim, entretanto, nunca tem preocupação de que lá.
as preocupações que não tem nem de tudo o tempo de voltar nesse lugar, para preço ser acessível, realmente, acho que não é preocupação. Para parte de qual que preço que você defende? A Câmara fala, ou a empresa não, fala 35 não. mil? Sim, mas nós não mandamos, nós não teremos propostas lá, portanto, de preço de 35 mil uh-huh. E preços que avançaram jato para a anterior direção da Câmara Municipal uh-huh. E realmente nós precisamente nunca concordamos para que valor uh-huh. por metro quadrado, por exemplo, se a última 35 mil por metro quadrado somba, pelo menos multiplica aquilo só para canto metro, não devia canto que nada. A vida que a gente tem é um bocado difícil. Qual que proposta de... A boa nós, não, a nós não proposta, não pensa como a Câmara tem ela. Uh-huh. E realmente, neste momento, não pensa... E não falaram na 4.500, bota confirmar aquilo? Não, 4.500 não. Nunca, uh-huh. nunca não confirma aquilo para um espaço de aquilo em uh-huh. É de sempre uma informação que a gente está fazendo bem passa uh-huh. para mostrar como a nós nunca está com boa vontade naquele mercado, não? Como é que não paga aquilo a 4.500? Uhum. E que é possível. E, portanto, a não houve como tive engajamento sempre, uhum. realmente, para nós estar ali até a hora, não quero orientar, graças ao Presidente da República, senão é assunto que fica para encerrado já 9 meses atrás, Sumba. Uhum. Mas de bom, empresa... Não fala assim. E é graças ao Presidente da República, senão que mercado... Quinte chorantar, veja. E chorantar, veja, fazer o que é que a gente me estila. Primo, o que é que se fala quinte chorantar? O que é que se fala? Ah, quinte chorantar, porque realmente quinte não pensou como a gente está tendo capacidade para ficar naquele mercado, e por isso não avançou como a gente me ensina a pagar 4.500 para aquele mercado. Nunca a gente tem essa. Não mandou proposta oficialmente à Câmara, está lá, mas nunca a Câmara, precisamente, quer fazer com que realmente pela proposta passa. É não se vê dificuldade que está lá, por exemplo, está falando com uma empresa, pronto, empresa que vence concurso, não comprou um dívida, mas não tem de como realmente que ele é um investimento público. E um investimento público que pode transformar na privado nunca. Uhum. Privado por sim, sem dúvida nenhuma, privado por fazer gestão, para poder manter. Agora, realmente, há coisas que pode bem de forma que é misto. Mas não pensou como não vai chegar num bom acordo. Num bom acordo. Sempre o Presidente da República teve intervenção de contar com uma sempre nem momento. Quem que estava lá tem que ir para seu lugar. Você estava reunido hereditário na presidência. O que é que você quer? Qualquer garantia, qualquer proposta, o que é que você quer? Não, propostas concretas aqui em negociação para não poder sair sempre okay. de melhor forma possível. É que o Presidente da República mexe. É que mexe, é que se intenção, desde a primeira hora que não recorri a ele. Já 9 meses atrás, foi sempre sem intenção para não chegar num bom acordo. Mas realmente, não estou aqui dinâmica, precisamente, que ele tem relativamente mercado central, mas manca de outras situações, que não está reparado ele sempre. De qual lado que tem dinâmica? Câmara ou empresa? Epá, não pensar na parte, não podia falar na idealidade própria camarária. Que eu não falei que é empresa. Uh-huh. Porque empresa, não, nunca podia acusar a empresa, empresa de nada. Empresa contra buscar para a Câmara. Uh-huh. Exatamente, a nós e Câmara. Uh-huh. Epá, e Câmara que a nós não tem contrato que ela, realmente, se tem qualquer gestão a nós, Câmara tem que servir no ponte para nós ter entendimento que é que diz. Uh-huh. Então, realmente, não pensar como há, mais uma vez, não vai buscar num de, pronto, chefe de Estado, mais uma vez, e que não pensou como a Nuna tinha um acordo. Não pensou como a Nuna tinha um acordo, mesmo positivo, que mesmo intervenção mais de chefe de Estado. Mas esse acordo que você fala é estritamente quanto a valor que você paga. Exatamente. Exatamente. Sobre o valor que você paga. É, empresa, como eu falo sempre, como a empresa está longe, né, porque ele entra alguém, e fala como é que é uma reunião com gente que está vindo para a feira de praça, que reunião... que é que boa vai reunião, que é que vou pensar mais discutir que é? Não, cara nenhum mais. A nós não pronto, a nós não seja reunir, não pensa como há, não continua a reunir, e realmente a nós não pensa mesmo que imprensa gestora também. E não política uma situação concreta junto com a Câmara. A nós, realmente, acho que no ponto de vista, não como sabia de empresas agora, okay. nem momento. A nós não problema é que Câmara. Câmara Municipal de Bissau. E que Câmara Municipal de Bissau. No assunto está que Câmara Municipal de Bissau.
Agora, se a empresa está com tudo boa vontade também de colaborar, então eu tenho que colaborar com a Câmara Municipal de Bissau para não politizar um ponto de entendimento. Mas okay. 35 mil por metro quadrado, minha irmã, tudo economista, vou começar as contas, 35 mil. Ninguém cada consegue pagar renda logo no país, na renda comercial. Fica possível. Para você é preço tio e grande. Sumba, 35 metros, fazia só se vezes 2 e canto mil. Só 2 metros, 70 mil. 75. Se 4 mil, 4 metros e 140 mil. Então imagina como aí 8, 10. Faça só a conta dessa. Agora eu quem compra e paga. Se 100 e tal metro, não falei de milhões. Botene encontro e sei marcar encontro com a Câmara para essa continuidade de negociar, sobretudo na busca de entendimento quanto a preço. Se não pensa próprio, o presidente da Câmara também realmente está com muito interesse de não olhar um ponto de situação resolver dessa situação. Não acho que não vai chegar no entendimento. Não há esse entendimento. O tempo que a própria empresa criado várias condições anteriormente vai lidar no bom preço. Muito obrigado. E criaram condição. A empresa criaram várias condições porque e queres que atendeva logo a primeira. A empresa não pensava nos 70 mil por metro, na altura. Depois é criado condição, realmente através de ser contratos, de muitas coisas, para poder ter bom preço. Mas okay. E que os preços que não devem ser para nós. Muito obrigado, Irembo. Obrigado, Sombra. Obrigado. E Irembo, para parte de Gintes, que está vindo na feira de praça, antes de queima. Que notícia assim esse assunto nesse programa Tira Teima de Rádio Capital FM. Aos poucos não arriba naquele estilo habitual de CFM Rádio Notícias e desse programa na sua totalidade. Não segui com essa edição. CFM, verdade sem fronteiras. Não segui não com o fecho mesmo também desse programa, dia 27 de dezembro. Fala Liga Guineense de Direito do Pecador, fala com a situação que tem na Guiné-Bissau e catástrofe. 2022 e aumenta casos de violação de direito de pecador 2022. Não teremos a conversa de Boubacar, vice-presidente de Liga Guineense de Direito de Pecador. O Bacar Touré Papiaba nesse programa e uma entrevista aqui da Rádio Capital FM. Atenção, não continuem a informar no ouvinte, aqueles que estão seguindo na FM. Infelizmente, nessa terceira semana que não é emitido, só online, só na internet que pode seguir na emissão, na Facebook, na YouTube e demais. O que pode ouvir na FM, frequência modulada. Zero, o campo do ouvido não é aparelho, se não está com pilha ou liga na luz, infelizmente, por enquanto também. Entanto, aqueles que nos seguiram via online, se não vão falar naquele sentido, como vai capturar da entrevista à Rádio Capital FM. Notícia, assunto que continua a ter é força, está ligado à feira de praça inaugurada ontem. Tanto reação por parte de gentes que também debam aqui feira antes de queima, Câmara Municipal de Bissau, empresa que ganha o concurso, no programa não tem o gabinete jurídico de empresa que ganha o concurso, como aqui na trabalhar na nome de Alcibiade Alves Gomes dos Santos. Eu não penso como os jornalistas assumam tudo está devidamente ultrapassado, porque foi várias reuniões que nós teve, tanto da Câmara Municipal de Bissau e também que... De mesmo assunto, não tem Dembo, um dos ocupantes de feira de praça, de bode internacional, nesse programa Tira-te. Do nível, realmente, a nós não preocupações maior, nesse momento, para tipo, tudo o tempo volta para seu lugar e realmente para preços também cedo acessível. Boa noite, boas festas, bom Natal, bom Ano Novo. O brasileiro está falando em virada do Ano Novo. Tem que não estar na assim, está na Bahia na virada. Bom, Ano Novo na BIM, Ano Velho na Bahia. 2022, Bahia para o caminho. Um funário demais. Complicadinho de vira tudo, 2022. Bahia para o caminho. Bahia.
Vamos ficar ali. Amanhã, se Deus guardar a vida e a saúde, nós estaremos mais nesse ensaio de busca perto no programa Nasci Efetividade. Nasci 10 horas de noite. Nasci trabalho completo. Nós não saia. Depois de uma semana de buscar de um baico de gente, vamos fazer o convite a nós, a duas pessoas, três ainda tem, que terceiro não conseguiu. Câmara Municipal de Visão sobre assunto fera de praça, mas não pode ir com o gabinete de empresa aqui na Bahia. Gabinete jurídico de empresa que na gera feira de praça, ou também gintes que também de uma feira de praça antes de queima. Bom dia, bom sintonia, bom companhia. Tira Teimas, todos os dias, de segunda a sexta, o jornalista apresenta, em resumo, as principais informações.